mas nunca... Vem cá, daqui a pouco. Daqui a pouco meter a vaga. Jesus encontra as mulheres de Jerusalém. Não me fizeram filha, e as mulheres batiam no peito e lamentavam-se para ele. Jesus, porém, voltamos para as mulheres de Jesus. Filhas de Jerusalém, não chegueis sobre mim. Thank you.
Estimados irmãos e irmãs, caros amigos, caros visitantes, neste momento de reflexão, em como que estamos a viver este encontro